Olá, foi aqui que tudo começou, na manhã de 24 de junho do ano 2000, filmamos a cena de abertura do filme Balas e Bolinhos, curiosamente a cena da minha personagem. Vamos dar uma vista de olhos àquilo que foram estes 4 anos da saga Balas e Bolinhos. Venham daí. No ano 2000, o Luís Miguel escreveu um pequeno argumento, cerca de 10 páginas, que contava a história de 4 personagens. Essa história baseava-se numa conversa à volta de uma mesa e falava do dia-a-dia das personagens. A ideia básica inicial era fazer uma curta-metragem, não mais do que 20 a 25 minutos. Essa ideia depois comecei a trabalhá-la, pô-la no papel, nada de muito rigoroso porque também nós queríamos apenas fazer um filme, tentar fazer um filme, conseguir fazer um filme. Já isso era um desafio enorme para quem possuía apenas um tripé, uma câmara e um microfone, ainda sem pés. A pés mais tarde encontramos que era um varão da casa de banho, porque nós não tínhamos dinheiro para comprar uma pers. E pronto, e começámos a fazer uns ensaios. Ele tinha umas ideias que era fazer uma curta-metragem toda dentro de uma casa, dentro de uma sala, de 4 marginais a falarem de mal de tudo e de todos, do país, da situação política, económica, das pessoas. E a ideia era tentar fazer uma coisa diferente. Assim, despretensiosamente. Eu estava a começar também a fazer coisas ligadas ao teatro e pronto, achei muito bom a ideia do Luís e como experiência. Então entramos assim, entrei com eles assim a começar a fazer uma curta em cinema, quase como por brincadeira. O que foi um grande problema, porque foi a primeira vez que eu fiz representação, inclusive todos os meus companheiros de aventura. Foi a primeira vez que fizeram cinema e pronto, evidentemente que o filme tem digamos, uma fragrância amadora, mas no entanto eu creio que tinham um objetivo, que era fazer divertir as pessoas. Na altura estávamos os três, eu, o Luís Miguel e o Jorge Neto. Ainda não tínhamos o Bino. O Bino era uma personagem que não tinha muito protagonismo e mais tarde acabou por aparecer o João Pires. Bino! Ei! É teu nome! Yo! Bem, estou a chegar de casa. Este foi o local onde gravamos as cenas, onde gravamos as cenas em que o Bino entra, o personagem Bino entra no filme. Isto está um pouco alterado, mas lembro-me que esse dia, o dia em que filmamos aqui, foi apenas uma tarde, mas foi uma tarde em cheio. Foi o dia do ano, o dia mais quente do ano de 2000.
passámos todos um mau bocado, porque estavam umas temperaturas completamente... Estava um dia abrasador mesmo. E foi muito difícil filmar aqui. E a prova disso é que nós, numa das cenas, tivemos que tirar aqui à volta de 30 takes. E mesmo assim, foi com bastante dificuldade que conseguimos chegar àquilo que queríamos. O Culatra é uma personagem muito pouco credível. Isto é... não é para ser levado muito a sério. Ele é um ladrão que, por vezes, consegue ter um emprego seguro, ou seja, o chamado emprego das 9 às 5, mas não por muito tempo, não por mais do que um ou dois dias, acaba por ser apanhado com a boca na botija. Ele acaba por ir sempre atrás dos outros dois, o Tony e o Rato. Pode-se dizer que o Culatra não tem ideias próprias, não pensa por si, é mais influenciado. O Vino é um rapaz inteligente que se deixou levar por aqueles três marmanjos e que, por causa deles, foi obrigado a vender os livros todos que tinha em casa, as enciclopédias, etc., e a comprar sabedoria em produtos químicos. O rato é um criminoso, um oportunista, uma pessoa que se aproveita de todas as situações que tem à mão. Ele vende droga nas escolas, não só, vende droga para toda a gente, não é? O rato é um verdadeiro criminoso, à espera sempre de uma ideia para dar um golpe. Eu acho que é isso, é o que o rato é. O Ton é um líder, é, digamos, o sujeito que manda, o homem, o ídolo do grupo. E ele, quando diz vamos para ali, o grupo nem hesita sequer um segundo. Porque o Ton é o Ton e o Ton é o maior. Mas acreditar, um dia à noite, estava eu na minha cela, meu. Pareceu-me um anjo, todo vestido branco, meu. Um anjo, Ton? Como é que tu sabes, Ton? Sei lá como é que eu sei, pá. O gajo estava todo vestido branco, meu. Porque estava de pijama branco. Lindo, meu. Aquela merda na cabeça. Aquela merda que brilha, meu. Em 2001, o filme esteve no Fantasport. Não no concurso oficial. Esteve no panorama do Novo Cinema Português. Onde obteve boas críticas, tanto do público em si, que assistiu à sessão, como da comunicação social. E creio que foi uma boa ajuda para o percurso seguinte do filme. O primeiro festival em que o Balas e Bonis entrou. Mas o primeiro festival que um filme com a qualidade, podemos dizer, amador, que o Balas e Bonis tem, entra no festival desta dimensão, Fantasport. Foi uma surpresa para mim, porque era um festival que eu costumava, como espectador, claro, costumava assistir já desde há alguns anos, e foi muito, mesmo muito gratificante ver um filme feito por nós, um filme em que eu participava, ainda para mais como ator, e ver esse filme a participar num festival que era tão importante para mim e que é efetivamente tão, tão importante para Portugal. O filme passou no Fantasport, foi um sucesso, tivemos críticas muito boas nos jornais, na imprensa. Ficámos muito contentes e, quando saímos da sessão de Fantasport, olhámos todos uns para os outros e dissemos ok, pronto, o projeto Balas e Bolinhos morreu, vai para a prateleira, e ficámos também satisfeitos, porque aquilo que nós pensávamos que era, digamos, o limite, o máximo, foi atingido, o que mais tarde se revelou falso. Posso saber o que é que o senhor está a fazer? Quem? Eu? Nada. A passagem no filme de Balas e Bolinhos na SIC Radical modificou o percurso até ali do filme. Ou seja, as coisas mudaram-se completamente.
O que nós não estávamos à espera foi de uma receptividade fenomenal da SIC Radical, e ainda não estávamos mais à espera foi da receptividade em geral das pessoas que viram o filme. Aconteceu que o filme superou todas as nossas expectativas e tornou-se um êxito. Eu acho que foi a parte mais importante do percurso do Galas e Bolinhos 1, foi este boom que se deu na SIC Radical, que gerou um autêntico culto. Ter um DVD do Balas, acima de tudo, é apoiar o cinema português. E esta edição do DVD de Balas é, digamos, um primeiro passo para ajudar esta geração, esta nova geração do cinema português, a poder, no futuro, trazer mais projetos para o público. Eu penso que a justiça acaba por ser feita, já que o filme percorreu um longo trajeto, foram 4 anos, e a verdade acaba por ser reposta, não é? Tudo aquilo que nós tentámos durante 4 anos, todas as portas que se nos fecharam durante o percurso normal que o filme deveria ter tido, se calhar, acaba agora ao fim de 4 anos, um pouco por arrasto também do Balas e Bolinhos O Regresso, este filme acaba por ser lançado no circuito comercial em DVD. O Balas e Bolinhos 2, O Regresso, surgiu de uma forma, não foi espontâneo, mas porque nós já estávamos a pensar em fazer o Balas e Bolinhos 2 desde mais ou menos tínhamos acabado de fazer o Balas e Bolinhos 1. O projeto Balas e Bolinhos, como como toda a gente teve a oportunidade de ver, no final aparece a palavra continua, ponto de interrogação, e mesmo para nós era uma interrogação. Nós só decidimos fazer o Balas 2 porque surgiu várias situações. Primeiro, a reação de muitas pessoas que nos falavam que era interessante fazer, digamos, a parte 2 do filme. Segundo, não haver nenhuma sequela no cinema português, também nos pareceu interessante. E terceiro, se calhar o mais aliciante, voltarmos a reunir aquelas personagens, que eu acho que isso é que era o mais aliciante. Passados 3 anos de termos feito, Luís falou connosco, reunimos de novo e começamos a ter algumas ideias para levar para a frente o Balas e Bolinhos O Regresso. Quando tivemos noção que tínhamos capacidade para fazer um outro filme, desta vez uma longa-metragem, já com outros meios, com mais capacidades técnicas e humanas, decidimos então avançar para o Balas e Bolinhos O Regresso. Chegou uma altura em que nós dissemos assim, ok, e agora como é que as personagens estavam? Como é que elas estavam? Será que estavam muito diferentes? Será que estavam iguais? O Culatra agora é uma personagem, é um cozinheiro de carnes que leva o seu negócio muito a sério, é o negócio das carnes. Ele não quer participar nesta saga, na nova saga, digamos que ele... Já no Balas 1 ia por arrasto, acabava por ir na onda do Tony, do rato. Desta vez jurou a si mesmo que não quer e que não vai, não vai, não vai. Mas lá acaba por ser convencido a ir e pronto, e vai. Que latra! Estás bom, caraca? Agora o teu tempo, pá! Tu não sabes que horas é que são, caraca? Ah, eu ando num trabalho que não tenho horas.
Só stress. Andas, andas. Tu andas a trabalhar e andas é muito. É um tono completamente transfigurado. Um tono moderno, um tono viajado e um tono que vem com uma vontade muito forte de triunfar. Naomi! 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 Vou passear numa velhinha na passadeira! Tchau! Pouco barulho! Mundo! Está a andar! Mundo! Vai! Está bem, Tony? Mas está mal, Tony! O personagem Bino aparece com um registro um pouco mais sóbrio. Isto porque havia a necessidade que o meu personagem fosse entendido apenas pela sua imagem e pela sua expressão física e não por palavras. Daí a opção por retirar todo e qualquer diálogo que pudesse existir e que pudesse vir do personagem Bino. O rato no Balas e Bolinhos, o regresso, é um rato moderno. O rato quer aproveitar todas as oportunidades para ganhar dinheiro. O rato é muito ambicioso, encontramos o rato obstinado, com uma só ideia na cabeça. Ganhar dinheiro com seja o que for, só vê dinheiro à frente. Joias, ouro, tudo que exista para ele ganhar dinheiro, interpretação, realização, representação, teatro, cinema, televisão, o rato está em todas. Ele é um rato. Dinheiro! Dinheiro, colata, dinheiro e muito colata! Tenho aqui uma coisa. Vai mudar a tua vida, pá. Vai mudar a minha vida, pá. Vai mudar a vida de toda a gente, pá. Aqui. Nesta mala, pá, está uma coisa que te vai dar muito dinheiro, pá. Vai dar muito dinheiro para mim, vai dar dinheiro para toda a gente, pá. Dinheiro com merda, pá. Eu recordo que nós fizemos tanto o Balas 1 como o Balas 2 sem qualquer subsídio do ICAM. Não sei se algum filme português fez isto, mas nós fizemos dois filmes sem qualquer tostão dos contribuintes. Isso para nós foi quase um ponto de honra e é muito importante que as pessoas se lembrem disso. Tivemos cenas de risco, cenas dos rápidos, dos rios, onde tivemos uma equipe de profissionais de rafting, de descidas de rios, que nos acompanharam, mas mesmo assim nós arriscamos bastante nas cenas de descidas do rio. Nós perdíamos o fôlego muito facilmente, nós descemos 7 vezes aqueles rápidos e nós chegámos ao fim completamente extenuados, completamente desgastados. Na última vez mesmo que eu fiz, disse mesmo, se for preciso repetir, eu não vou fazer porque eu estava mesmo completamente desgastado. Eu gostava muito que o Balas e Bolinhos, o regresso, se tornasse um sucesso. Não me importa que se torne um sucesso comercial, é bom sinal. É sinal que nós andamos a fazer filmes para as pessoas verem e o objetivo disso mesmo é tirar as pessoas de casa, levar as pessoas para as salas de cinema, seja com copos de Coca-Cola na mão e sacos de pipocas. Não vamos ficar à espera que o António Silva nos apareça de repente na tela, porque ele não vai aparecer. Vai aparecer um filme português.
é um filme que vai fazer muitos sorrisos nas salas de cinema, do princípio ao fim. É uma renovação completa do cinema português. Saia de casa, acredite, você vai se divertir. A gente vai se encontrar lá, dia 30 de setembro. Thank you.